forte, a sobra com o Dedê. Sai com o Brasiliense. Boa inversão, posição legal. Contra golpe quente do outro lado. Romarinho bota velocidade. Alegria, ousadia, vamos pra cima. Tocou você dessa, Garotel. Já colocou na frente. Velocidade, vem Romarinho, invadiu. Travado, é pênalti do Adalto nele. Recebeu Romarinho aberto pela direita. Pode enviar pra ele. Pediu Romarinho, posição legal. Luquinhas dentro da grande área, o Imperador também. Vamos nessa, Romarinho. Levanta na área que eu quero ver. Balança na frente da marcação. Cadê o seu jogo? Prendeu, ganhou da marcação. Vem Romarinho, invadiu linha de fundo. Vai rolar, ajeitar pro meio. Tentou ali por baixo. Vivo, e aí complica demais a situação. Pra gente tem que valorizar mais a bola e encaixar um contra-ataque. Tem um jogador. Romarinho na linda, vindo pra cima, marcação, escapelou, puxou pelo meio com Gilmar. Gilmar na progressão, inverteu com Zé Roberto, invadiu o pé na canhota, perdeu. Do outro lado com a gente, vem Dedê, avança, já toca a bola com Romarinho aberto pela direita. Boa enviada pro Tomás, invadiu, saiu na cara do Diego, preparou Tomás, Diego. Do segundo tempo, 1-1, Brasiliense e Brasília. O resultado vai classificando o Brasília para a grande decisão contra o Luziânia. Romarinho, o passe é feito na bomba ali, para cima do Ramon, sobrou com o Luquinhas. Luquinhas até o Everton, transitou, jogada para Luiz Carlos, invadiu o Imperador, terminou, foi do chá, é pênalti! Mateuzinho tá muito cansado ali, tava fazendo alongamento, se agachou ali, acho que vai trancar. O Daniel é volante, confira, confirma. É, Romarinho, inversão com o Dedê, dominou pela direita, vem Brasiliense, cruzamento, o Dedê bateu direto. Existe o Brasiliense, vem Dedê de novo, é pressão do Jacaré, levantamento pro Romarinho, dominou de peito, fez a finta linda pra marcação, Romarinho da cavadinha! Alá, papai! Gilmar, atravessa com Romarinho, liberdade pela direita, já rompeu a fronteira, passa Gilmar, cadencia Romarinho, puxa por dentro, vem na velocidade, é gás novo no jogo, marcado, perseguido pelo Marcos, chega, cutuca por baixo, abertura com Kaká, esquerda, devolve com Romarinho, o Brasiliense vem na pressão, meteu pra Zé Roberto, encaixou com o Baiano, vem pro detonar, bateu. Dois, três gols aqui, melhorar muito a posição, mas o Brasiliense vai pro mata-mata de uma forma preocupante. Romarinho do outro lado, foi pra cima do Paulo Roberto Júnior, a bola sobra com o Mateuzinho, se livrou da primeira marcação, invadiu a grande área, rolou pro Baiano, vem bancado. Junto e transição dentro da temporada, o Brasília vem Romarinho, Romarinho pela meia direita, carrega pra equipe do Brasiliense, fez inversão, colocou com o Luiz Carlos, centralizou a jogada, o Imperador do Cerrado, devolução pra Romarinho, Romarinho pra Luiz Carlos. We'll be right back.
Brasiliense no ataque, o cruzamento, Marcão ficou no meio do caminho, Romarinho! Gol! Do Brasiliense! Romarinho! Mas a festa do torcedor do Jacaré. O zagueirão não chegou, era o Vitinha. Aqui muita chance de gol. Bolão do Everton pro Crispim, levou, vai pro cruzamento, bateu por baixo, corta a marcação, a sobra pra batida, Romarinho! O Romarinho bateu a carteira, invadiu, vai pintar na hora do terceiro, batida forte! Espalma o goleiro Roberto. Agora com o Romarinho. Costurou legal, sentiu firmeza, invadiu a grande área. Romarinho, caçada, é pênalti. Penalidade máxima pro Jacaré. Foi atropelado pelo Jefferson. O Romarinho foi... Tá lá dentro, bola com o Romarinho, devolução perfeita, Gleison, atenção, vai pintar no segundo, linda fita, vai pintar na copa, chegou com bagando pro Romarinho, posição legal. A galera vai na energia, vai com ele, Baiano dentro da grande área, levantamento do Baiano, sobrou com o Astro. Queria perder por 3-2, olha o Romarinho, recebendo o passe do Baiano, pra cima da marcação, seguraram com falta o Romarinho. E vai subir aí mais um cartão amarelo. Bruno, a bola sobrou com o Romarinho, vai pintar, invadiu a grande área, preparou, vai pro chute, bateu pra fora! Houve o desvio do zagueirão em cima dele, tava ligadão dando... Romarinho fez a chapeleta pra cima do Breno, mas foi... Vem com o Brasiliense, vem com o Romarinho, faz a finta, colocou velocidade, vamos nessa energia e alegria. Puxou. Romarinho do outro lado, marcado pelo Raul Prata. Tentou a passagem, chegou Prata, por baixo, arrepiou. Romarinho insistiu. Ih, que entrada dura! Romarinho, linda fita, encarou primeiro, vai pra antecipada, a bola volta. Disputa de Romarinho, recuperou a galera, vai com ele. Sobrou com Bocão, Bocão ali pro Everton de letra, bateu o Romarinho, Romarinho. Entrada grande, era preparou, fez a finta, Vitinha. Chegou pegando o filme, vai receber o amarelo, Pedro. Acionado Romarinho pela beirada, fez a finta, foi puxado pelo Mimica. Vai ser amarelado o zagueirão do Sampaio Correia. Deixa com Bruno Paraíba, adianta com Romarinho, Edinho pra marcação. Carregou por dentro, vai Romarinho, velocidade, colocou...